E aí, Otávio, vamos pra missa? Tá na hora. Vamos, vamos, Natasha. Vamos. Não, não quero. Ah, mas é legal. Não quero. Ah, mas ela tem umas músicas legais, tipo essa aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Tá bom, vou cantar assim, olha.